Rapaziada, temos que concordar. O mercado da bola na Europa tá muito quente, né? Os times estão contratando aí grandes jogadores, muita grana envolvida. Inclusive, temos aí um boato que Cristiano Ronaldo pode estar indo pro Chelsea até Barcelona, sim. Ele falou que quer jogar Champions League e quer sair do Manchester United por isso, porque o Manchester não está na Champions. Porém, o Manchester ainda tenta convencer o CR7 de ficar lá. O que vocês acham? Realmente o CR7 vai sair? Aonde você gostaria de ver o Cristiano? No Barcelona? Seria louco, né? Porque, mano, ele fez história no Real Madrid. Parece que eu não consigo ver o Cristiano com a camisa do Barça. Ou então no Chelsea, que é rival também ali do Manchester United. Também seria meio estranho. Vamos ver o que vai acontecer e vamos ver outras transferências nesse vídeo, começando aqui com o próprio Manchester, rapaziada. O Malásia chegou, lateral esquerdo, bom lateral inclusive, tá? Joga na seleção, já jogou, seleção holandesa. É jovem, só 22 anos, 17 milhões de euros. E tem Telles e Shaw no Manchester United. Mas convenhamos, né? Um moleque mais novo aí numa dessa, ó, engata ali e acaba com o problema lateral de vez do Manchester. Mkhitaryan foi aí pra Inter. Que isso, de graça? Gracinha, mano, o Mkhitaryan pulando da Roma pra Inter, de graça. Foi, confirmado. Temos agora Eriksen, uma surpresa pra mim, né? Ele fechou com o Manchester United de graça também. Um bom reforço, né? Joga muito, não tem nem que ver. Mano, depois que ele recuperou lá do problema que ele teve, ele quase nos deixou. É muito da hora ver ele novamente em um time grande. Temos aqui também confirmado o Phillips, boa contratação. E o Manchester sempre pagando um valorzinho alto pelos jogadores, né? O Manchester City tem dinheiro, faz assim, ó. Toma meu dinheiro, 48 milhões no Phillips, vale ou não vale? O que vocês acham? Acho bom jogador, mas acho muita grana. Temos agora também o Kessié, ele fechou com o Barcelona, ele tava fechando com outro time, mas aí foi pro Barça, mano. E acho um bom reforço, hein, bom reforço pra meiuca do Barcelona. Temos agora o Christensen, que fechou com o Barcelona. E quem gosta de acompanhar o Barcelona deve estar feliz com essas contratações. Porque, mano, passa a temporada, vem temporada, o Barcelona sempre contrata jogadores que jogam na frente. E nunca cuida daquele meio campo defensivo para trás. Agora já trouxe aqui o Kessié e o Christensen. São bons reforços, o Barça precisa, mano. Temos agora o Palhinha, né, que fechou aí com o Fulham. 20 milhões de euros. Palhinha, jogador português. É, galera de Portugal, pra vocês. Carvalho, outro jogador português chegando aí no Liverpool, né, mano? 5 milhões. Ele é jovem, 19 anos. Vamos ver como é que vai ser o Carvalho. É provavelmente uma contratação pensando no futuro aí do Liverpool. De Jong, mas não De Jong meio-campista. O De Jong atacante do Barcelona, que curiosamente foi pro Barcelona, não sabemos como, né? O Koeman, quando tava lá, contratou um monte de holandês, né? Não era pra estar no Barça. 3 milhões de euros, foi pro PSV e tá lá. Belotti, fechando aí com o Mônaco de gracinha, né? De graça a gente gosta, mano, né? Contratação de graça é maravilhosa. Florenzi é outro jogador que muda. Bom lateral direito, mano, só por 3 milhões de euros? Aí que é bom, mano. Quando é barato assim, é bom também. Inclusive, o Milan apresentou um novo uniforme e ficou muito bonito. Tipo, mudando de assunto completamente, né? Henderson, goleiro do Manchester United, fechou aí por empréstimo com o Nottingham Forest. Versálico, fechando aí com Olympiacos, de gracinha também, lateral direito. Temos o Baiô, rapaziada. O Baiô é o seguinte, eu não conheço ele. Era só isso mesmo que eu tinha pra falar. Fechou com o Watford, por 5 milhões de euros, 6 milhões quase ali, né? Um atacante aí, jovem também, quer dizer, nem tanto, 25 anos. Temos agora também aqui confirmado o Tio, que fechou aí com PSV, 24 anos, 3 milhões de euros. Alguém conhece o Tio? Comenta. Riquen, outra contratação que ninguém sabe, mas pera aí. O Riquen aqui foi uma aposta, hein? Olha, ele é meio que lateral esquerdo, tá? 20 anos de idade. Olha o valorzinho que o Brentford desembolsou. 16 milhões de euros. Caro. Caro, mano. Tá? Imagina pro futebol brasileiro. É inconcebível, né? Tipo, muita grana pra um lateral esquerdo aí que a gente não sabe. Vamos ver. Numa dessa o cara aí engata uma e vira um grande jogador, né? Mas só pra vocês terem uma ideia, o Flamengo não quis pagar 8 milhões ou 9 milhões no Andres. Esse moleque vale 16. Muita grana, mano. Temos aqui o Tarkovski, né? Fechando com o Everton. Free. Sem ter que pagar nada. Só salário e luvas. E agora o Golini fechando aí por empréstimo para a Fiorentina, né? Golini vai ser goleiro da Fiorentina. Empréstimo. 27 anos. Confesso que não conheço. Itakura, japonês, indo para o Borussia Mönchengladbach por 5 milhões de euros. Jogador de seleção. E o Yang, mano. Esse cara já tá com 36 anos. E, rapaziada, ele acabou renovando o contrato com o Aston Villa. Vai ficar por lá mais um tempo, né? Esse moleque aí, esse moleque não, né? 36, mas ele já pulou de time pra caramba e agora acaba renovando com Aston Villa. Temos o Lavia, que foi aí uma transferência, né? Esse moleque é bom no FIFA.
Você joga FIFA, modo carreira, dá uma olhadinha pra ele, tá? Ele evolui. E detalhe, né, manos? 11 milhões o Manchester acabou aí vendendo para o Southampton. Será que vai ser mais uma daquelas vendas que o City, Arsenal, alguns times assim, vendem jovens jogadores, do nada o cara explode? Tipo, o Gnabry saiu do Arsenal e aí jogando muito no Bayern de Munique. Temos outros assim, tipo o Sancho, né, que foi meio que liberado lá do City. Enfim, vamos ver. Niakate é um bom zagueirão. Esse cara é bom, mano. Esse cara é bom. Fechou com 15 milhões de euros aí com o Nottingham Forest. Olha aí, time inglês investindo. E agora rumores, né? Então aqui aquele momento que a gente fica assim, mano. Ó, mano, será que o CR7 vai para o Chelsea? 30% de chance botaram aqui. 30 milhões tá valendo o valor dele. E tem aquela notícia que eu falei pra vocês, né? Os rumores de talvez rolar um Barcelona. Falando em Barcelona, ele quer fechar com o Bernardo Silva. O City tá pedindo 80 milhões de euros. O Dybala tá sendo especulado em vários times, né? Eu queria que ele saísse do campeonato italiano. Talvez seria interessante aí o Manchester pra ele mesmo. Mas 30% só. E agora o Sterling. Fechou. Pelo que eu vi, ele fechou com o Chelsea, mano. Posso estar errado, mas achei que ele fechou, hein? Pra quem curte acompanhar o Chelsea, foi uma boa contratação ou não? Eu acho o Sterling um bom jogador, mas, mano... O pessoal é meio que não gosta muito dele, assim, né? Pelo menos ele tem muito meme. Tielemans... Quase indo pro Arsenal, seria um bom reforço. O Arsenal que contratou o Gabriel Jesus, contratou outros jogadores, tá montando um time interessante. Martinez, zagueiro argentino, talvez indo para o Manchester, 32 milhões. Temos também o Danjuma, um bom jogador aí do Villarreal. Cara, olha só, será que ele vai pro West Ham? 50 milhões, ó, tá valorizado, hein? 50 milhões, mais ou menos, possibilidade de 90%, seria um bom reforço, na minha opinião. É um bom jogador, mano. Asensio, talvez indo para o Milan. Também seria uma boa ele sair do Real Madrid, né, mano? Mano, eu pensava que o Asensio ia ser tipo um craque quando ele surgiu, mas é um bom jogador só. Ziyech talvez esteja saindo do Chelsea e indo para o Milan também. Também seria um bom reforço. 28 milhões o valor dele. E aí o Antony, manos. A parada é o seguinte. Eu não acredito que o Antony vá sair do Ajax só por 35 milhões de euros, tá? Que é o valor de mercado. Eu acho que o Ajax está pedindo muito mais. Por isso que ele não fechou ainda com o Manchester. Porque o treinador do Ajax está no Manchester agora. O ex-treinador, no caso, do Ajax. E ele queria muito levar o Antony, né? Mas eu acho que o Ajax está fazendo uma pedida alta. Mas seria interessante também ver o Antony na Premier League, né? Aidens fechando aí com o Leeds. Vamos ver. Norte-americano jogador. Temos o Wijnaldum, que para mim foi uma decepção no PSG. Achava ele bom pra caramba no Liverpool. Falei, mano, esse cara vai ajeitar esse meio campo do PSG. E nada. Quem que ajeita aquele time, né? De Ligt tá quase no Chelsea. Vi outras notícias sobre isso também. Porém, o Bayern de Munique entrou também na disputa por ele, mano. E o Pau Torres, que talvez vá para o Manchester, né? 70% de chance. Temos também o Baldé indo pro Lille aí, saindo do PSG. Outra promessa, né? O PSG também tem várias promessas que são boas no time. Eles acabam se desfazendo porque eles sempre... tentam contratar jogadores estrelas, mas a gente sabe que não é o caminho, né? Seria bom mesclar e contratar uns caras bons e aí sempre dar chance pra uma molecada boa na base. Tem vários jogadores aí do PSG que começaram a brilhar em outros times e viraram grandes jogadores. Théo, não conheço, mas parece ser bom, indo pro Bayern de Munique. É um rumor. Olha, será que ele vai deixar a Alisha? É Alisha, né? O nome da namorada dele. Acho que não deixa, não. Acho que não deixa, não. Ele poderia vir pro Vasco, né? Agora que eu penso, vem pro Vasco. O Vasco vai ficar rico, mano. Vem pro Vasco. Pelo amor de Deus, ajuda a gente a sair da Série B. Enfim, rapaziada. Vamos ver se vai confirmar mais notícias aí sobre contratações. Eu sei que o FIFA vai estar muito doido, né? Porque o próximo FIFA vai vir 100% atualizado. Tipo Bomba Pet com as contratações. E aí, mano, é mó da hora quando você começa a jogar o FIFA com as novas contratações. Rala no City. Imagina se a R7 no Barcelona, no Chelsea. O Neymar ainda existe a possibilidade de ele sair do PSG. Mesmo ele tendo renovado o contrato lá por uma cláusula. Enfim, pode acontecer muita coisa ainda, vamos ver o que vai rolar, mas tá interessante esse mercado da bola, não temos como negar. Ó, hoje o draft tá top, hein? Draft completo mais tarde, não perde, tamo junto e fui!